Então estamos no município do Seara e a questão da tradição dos derivados de leite cru, principalmente os queijos, tem uma importância grande aqui e é um produto tradicional trazido da reimigração dos povos alemães, italianos e poloneses que vieram do Rio Grande do Sul, mas que antes disso vieram da Europa. Então tem toda uma história vinculada à história europeia. Porém, quem estava aqui primeiro também, os caboclos, também dominavam, que é a mescla do indígena com o português, também faziam seus derivados. Então, pensando assim, na importância do queijo, né, na questão das mulheres. Né? Então, assim, historicamente, sempre foram as mulheres, né, as que faziam o queijo, né, para a alimentação da sua família. Então, tem toda a questão, né, pessoal e de afeto, né, do cuidado com a alimentação da família. E além dessa questão, né, a mulher, o queijo é um produto que, para a mulher, ela acaba tendo uma maior visibilidade também perante a sociedade, na própria comunidade, né? No começo, assim, a gente nem se dava conta que isso era da cultura, depois daí vendo os outros conversados, a gente se antena que isso é cultural. Que é tão da gente, vamos dizer, que é tão normal que tu tinha ali, que tu sempre fazia, que tu nem se dá conta que isso era cultural. Eu aprendi de minha mãe. Só que a minha mãe, eles são descendentes da Alemanha. Na realidade, não sei se foi dos italianos que a minha mãe aprendeu. Eu acho que sim, que falavam muito que eram os italianos que faziam queijo. Enfim, a minha mãe aprendeu e fazia. E eu morando com ela em casa, nos momentos que ela não estava, eu fazia. Dá. Porque apesar que a gente é junto aqui, né? A gente não tem separação de dinheiro, mas a gente vê que tem um pouco. Então eu posso querer me dar o luxo de comprar alguma coisa que antes eu não podia. Muito, muito bastante. Muito. Por, como eu falei antes, por sair daquela pressão. Pressão de manter X número de leite, de aumentar a produção, aumentar a produção. Então a gente se sente mais tranquilo e mais feliz. E estamos enfrentando essa luta dia a dia para ver se nós conseguimos legalizar esses queijos, né? Para futuramente nós poder mais vender livremente, né? Que nós pudéssemos vender o nosso queijo livremente, sem condenação dos olhos de ninguém. E para isso precisamos da legalização. Eu acredito que se tenha uma cadeia de monopólio por trás disso, assim, que não deixe com que os agricultores produzam a sua autoestima, né? Cada queijo é diferente, cada salame é diferente, cada litro de vinho é diferente. E essa diversidade é que hoje nós estamos tentando padronizar muita coisa, né? A legalização da produção artesanal, inicialmente, ela tira um pouco esse ambiente da família de pensar que está fazendo algo errado, né? Como ela não está adequada a uma legislação, ela se torna uma criminosa, né? Perante aos olhos da fiscalização, ela é uma criminosa, né? Então a família e a mulher, que geralmente é quem fabrica esse queijo, talvez afete ainda mais, né? Ainda mais a mulher que faz com tanto zelo, né, a sua produção e tal, e enxerga esse ambiente que não é possível vender o seu produto tranquilamente, que as pessoas possam ter acesso a ele, né? Então, o que a gente aguarda para o futuro? Fruto desse processo, que também desse fortalecimento local, a gente começou a perceber que em outros lugares também tem essa demanda. Então, o fortalecimento para que tenha uma realização que possa ampliar para a comunidade local, para o município, mas também para a região, para o estado e, quiçá, o país, inclusive, tem movimentos nesse aspecto. Olhando para frente, desde a valorização dos produtos locais tradicionais de leite cru, seja queijo e até demais derivados, mas também a possibilidade de produzir de outra forma, inclusive os derivados de leite cru com queijos maiores, até fora da nossa cultura. Então tem pessoas que vão perceber, vão atender a cultura, mas tem um espaço de mercado. Chego